Oh no, dude, Mogi! Wey, no me acordaba del gato a la mamá, wey. Comecei na versão baixa e hoje eu tô na alta. Tô jogando no Urotes, onde a diversão é dobrada. Aqui não tem lag, é hot de verdade. Não é à toa que são top da atualidade. Não tem segredo, mano, vem se divertir. Oi, passa sua PT e venha ser feliz. O Rubini já jogou, oi, mas não aguentou. Não satisfeito, eu te invito pra UA. Oi, 99 frags, que pensa o melhor. Oi, seja em Carlin, oi, seja em Darashi. Se for em Alaha, ha, eu tô em casa, eu fechado no emoção. Caralho, eu tô muito gravado. Eu não consigo andar com o moleque. Já tá aí, aí. Prefere sair e esperar alguém? Dá pra sair? Tá. Dá. Vai, volta hora que você quiser. Só não sei se vai vir mais alguém pra ajudar. É, melhor. Nossa, tô mega S. Caralho. E aí, rapaz? Caralho. Sai, Tank, sai, Tank. Eu vi Jesus! E só não pode se apaixonar. Você tá numa sede só não. Subiu! Ó! Morri! Ah, velho, tá trolando, mano. Que porra, velho. What the fuck, velho. Meu Deus, cara. Na moral, nunca mais vou fazer Scarlet, mano. Nada. Fui deletado. Vai, pera, mano. ¿Tienen el anillo afuera del stack del norte? Ya estoy arriba, estoy arriba. Armado del anillo rata. Abajo mío. Abajo, abajo. Armado de esta con... Cuéntalo, ahora. Dale, dale, cuéntale, cuéntale. Combo. 1, 2, 3. ¡Oh! ¿Quieren los sumos? Es mejor, yo creo que es mejor. Porque los bíceps están muy cerquita. Cuidado, cuidado, cuidado. No le pega, no le pega, no le pega nada. Ay, ay, ay. ¿Quieren sumo? Me morí. Me morí, me morí. Caralho, muito boa, Creitinho, muito boa. Tem que usar. Ah, eu sabia que eu ia morrer, viado. Eu já falei que... Puta que pariu. Olha, eu tomo vitão só em mim. Eu não tava gritando grão ruim. Morri. Morreu. Tomou combo, ele tomou a explosão junto com o negócio. É, eu acho que é isso mesmo, o Pig. Ele titou. Szybko, szybko! U tamki nie wdupcyłem. U tamki nie wdupcyłem. Jo cię chyca, ale mnie wyjaśnił. Bless. Sí.
y el de Oberon. ¿Qué? Se murieron los dos, va para atrás. Se murieron los dos. Nie ma lota, nie? Po prostu znika, jak ma paść. Dobra. No ja nawet go nie wziąłem, co jest? Wyjebałeś się, ja nie widziałem chłopa, ale mi zgasił na kita. Calma. Joga não. Ah, velho, tá trolando muito. Nossa, vai. Dico, filho da. Tu é muito lixo, velho. Caralho, velho, que porra é essa, mano? Tá zoando? Eu falei, não joga. Caralho, vai se fuder, velho. Puta que pariu, velho. Se não fosse eu, você tinha perdido, tá ligado, né? Vai poder renova direito, pronto, renovei, fui eu. Só matar. Não pega. Só bate, rapaziada. Agora acho que aqui pega o Du. Os druids continuam no mato. Já tá bugado, galera. É só usar o mato. Isso, rapaziada. É isso aí. Boa, rapaz. É isso aí, pô. Tá vendo aí? A few moments later. User was moved out of your channel. User joined your channel. Pega por level. Opa! Avisa lá que o pai pegou uma elva em meio. Esquece! Clipa. Esquece! Enchanted Sleep Show! Opa! Ah, filha da puta! Que nome realmente, caralho! Chama, filhos! Bora, hein? Aê! Caramba! Alguém clipa? 3, 2, 1. Só vou ver o chat, hein? Teiga. Que veio? Acho que vai dar até um morrão aqui. Midzinho. Eu vim meio, filha da puta. Sério? Aham.